Vamos ver quem tá apagando as velinhas hoje, quinta-feira, quem é que tá feliz da vida? Vamos saber quem tá feliz da vida hoje? É a Silvana, parabéns Silvana, paz, felicidades e muitos anos de vida. A Cicinha com animal print aí, muito bem Cicinha, parabéns, hoje é seu dia, receba o carinho de amigos. A Ângela Tenório também, parabéns Ângela, sucesso, felicidades, muitos anos de vida. A Evelyn Soares com esse sorriso bonito também, hoje o dia é seu, aproveita o Evelyn, Deus te abençoe hoje e sempre. A Maria Beatriz, essa princesa linda, parabéns, que Deus te proteja hoje e sempre. A Elaine, a Lili, como é conhecida carinhosamente pela família, pelas pessoas, saúde, amor, alegria, paz e muitos anos de vida. Elaine, a Dani Raíra também, muito bem, o Dani Raíra, um abraço pra você, sucesso, paz e muitos anos de vida. O Benedito Celestino, hoje é seu dia, garoto, receba o carinho da família, dos amigos, que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre.